Ainda comemorando o Dia Internacional da Mulher, a Prefeitura de Caxias, por meio da Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social, realizou um aulão de dança para as mulheres assistida pelo Centro de Referência da Assistência Social, CRAS Mutirão e João Viana. E hoje é especial ao Dia Internacional da Mulher. É um aulão em alusão a esse dia é tão importante para nós mulheres. E assim, para elas é muito gratificante, onde elas vivem uma realidade às vezes muito difícil. Então elas estarem aqui é um momento assim de muita alegria para elas, onde vão fazer amizade, interagir com outras mulheres e também para o lado da saúde, né? O evento aconteceu na tarde da última segunda-feira e contou com a presença de diversas mulheres da comunidade. O objetivo é levar saúde e promover a interação social de todas elas. Esses eventos aqui para nós é tudo. Aí aqui é muito bom. Eu venho de manhã e venho à tarde para a Zumba. E outra também, para você chegar na idade que eu tô, no corpo que eu tô, me abaixando e tudo, isso é uma vantagem muito grande, né? Além de levar o bem-estar de vida, a gente leva o conforto, né, para elas, tanto social como psicológico, às vezes que tem muitas mulheres que têm depressão, né? E aí a dança faz essa parte de movimentação em que elas possam se distrair.